De geração a geração, há pelo menos 3 gerações, as lojas Orpan promovem o tradicional Dia das Crianças todo santo dia 12 de outubro. Na Praça Tomás Barbosa, diversas atrações, brinquedos, comidas e músicas são ofertadas para as crianças de Canindé e região, para que possam se divertir e celebrar a alegria tradicional do Dia das Crianças. O empresário Paulo Victor Magalhães, que é quem toma agora de conta desta importante iniciativa, conversa com a nossa equipe a respeito da importância de sempre preservar o Dia da Criança. A loja Orpan já vem com 10 anos fazendo essa ação para o Dia das Crianças, algo totalmente gratuito para a criançada aqui da nossa cidade de Canindé. E é algo que nos traz muita felicidade também, porque a gente praticamente promove a alegria aqui. É a entrega do algodão doce, da pipoca, os brinquedos aqui para a criançada brincar. Fora que, além de movimentar todo o comércio como um todo e aqui a praça ser, como é o coração de Canindé, é legal que a gente faz parte dessa raiz, dessa veia que vem aqui da loja Orpan. E é isso. A gente só teve um período que acabou não fazendo, que foi da época ali da pandemia e tal. Mas a gente sentia tanta falta, mas tanta falta que... Não vamos parar, vamos continuar. E é isso, todo ano a gente vai fazer esse evento dos Dias das Crianças, assim como Dia dos Pais, Dia das Mães. A gente sempre faz esse tipo de evento, promovendo pro canindaense. Do Canindé pro Canindé, não é nada de fora. É tudo daqui, Loja Orpan, você conhece, você confia. Uma coisa que vale ressaltar também é que, além de empresário, você também é pai, né? Então, a motivação para fazer isso é muito maior também. É, agora que a gente sabe também, né? Eu sendo pai, mas assim, né? Primeiro veio tudo lá do meu avô. Meu avô, aí logo após veio meu pai também fazendo, e eu agora também sou pai. De certa forma a gente nota também a importância do sorriso da criança. Fica mais forte ainda essa realização. Porque quando a gente olha uma criança dessa feliz do jeito que tá, a gente imagina como se fosse também a nossa. Fica, nossa, é uma realização, é uma felicidade fazer isso aqui. O Dia das Crianças é um dia especial, um dia que remete para todos nós que deixamos esta fase há muito tempo, tempos mais felizes, tranquilos e despreocupados. Certamente é um dia em que nós, adultos, também lembramos da nossa criança interior. E certamente é um dia que não vai ser esquecido com o passar do tempo, enquanto as gerações se preservarem e o manterem vivo. As imagens são de Naldo Pinheiro, eu sou João Lucas Alves, retornando para os estúdios.